Então, pessoal, eu vou gravar um vídeo rapidinho aqui, que é uma dúvida que eu tive e eu acho que muita gente pode ter também, porque eu não achei em lugar nenhum. Qual que é o som do motor normal, em perfeitas condições do Peugeot 1.2 PureTech? Esse o meu é 2017, ele tem 57 mil quilômetros. Vamos ligar. Opa. Vamos lá. Deixei morrer no outro. Esqueci que tava de primeira. Vamos abrir aqui. Só um minutinho, que eu tô só com uma mão. Então, esse é o barulho normal. Com esse tec mesmo. Normal.